Olá, amigos! Convido vocês para fazermos uma meditação de 1 minutinho. É uma meditação para entrar em conexão com a nossa respiração e o nosso som interno, a nossa vibração da alma. Apenas 1 minutinho. Vamos fechar os olhos. Inspiramos 3 vezes. Ao inspirarmos, nós observamos a nossa respiração e a vibração do ar entrando nos pulmões. E vamos sentir essa vibração como um som. O som que vibra no nosso coração, trazendo o despertar, a reconexão com o nosso som da alma. Traz a inspiração, a luminosidade e a reconexão com a nossa dimensão do ser cósmico que cada um de nós é. Apenas ouça a vibração nesse momento. A respiração se integra com o som e sentimos toda essa energia fluir no nosso corpo, trazendo uma sensação de vibração, alegria, de tranquilidade e ativando o nosso senso de seres ultradimensionais. Gratidão, gratidão.